Estamos na Champions League. Aqui o FIFA 17 chama de Champions Cup, já era assim no FIFA 16, em decorrência de direitos autorais. Mas é a Champions League, isso aqui é a Libertadores. Cara, que comparação ruim, né, cara? É a Libertadores da Europa. Estamos aqui treinando, eu sou o Joe MDS, estamos aqui treinando o Manchester United no modo carreira do FIFA 17. Como eu falei, a gente vai estrear na Champions League aqui, jogando na Alemanha contra o Borussia Mönchengladbach. A gente na última parte aqui jogamos contra o Manchester City pela Premier League no Teatro dos Sonhos Old Trafford e a gente empatou em 1-1. Estamos em segundo, empatados com o Manchester City, em segundo lugar na Premier League. E aqui, como vocês viram, na Champions League a coisa tá zerada. Essa é a primeira partida, fase de grupos, Alemanha, Borussia. Vamos lá, melhores momentos da partida a seguir. Na correria, então. Gol. Ah, que porra, o Pogba mandou um chute ali. Gol. Nossa, o cara tirou. Cara, que lance foi esse? Três finalizações. Essa do Pogba foi a menos perigosa. Mas o cara ali, o goleiro tava caído, chutou, bateu no zagueiro, cara. O zagueiro tirou. Pô, que lance bonito, quase que a gente consegue. Vamos ver se eu consigo chutar daqui. O goleirão pegou escanteio. Bola roubada. Boa, que bola pro Ibra. Só que não tem ninguém pro Ibra passar, porque o Ibra sozinho não vai chegar. Eu vou tentar cortar esse jogador aqui. Cortei bem. Chutei, defendeu o goleiro. Voltou, gol. Valeu, defendeu. Putz, que isso, cara? Esses caras estão brincando, cara. Brincanagem aqui nessa partida com o Borussia. Que isso? Aquele zagueiro ali é premiado, cara. O cara não saiu com a bunda virada pra lua. Dois lances seguidos sem goleiro. O cara vai lá e tira, tipo, o gol. Tira o gol, não é nem, não é questão de tirar a bola. Ele tirou o gol, velho. Se não é ele ali, era gol. Duas vezes seguidas. O que você procura, né? Se é um centroavante ou um jogador de velocidade pra jogar pelos lados. Mas, mesmo assim, eu acho bem melhor que o Ibra. E o Mkhitaryan sentiu. Vou ter que tirar o Mkhitaryan de campo. Vou botar o Lingard, que é o jogador da direita ali. Ele é o jogador da direita ali, que é a posição que o Mkhitaryan tá. Ah, vai gol! Que isso, cara? Passou muito perto. Muito, muito perto. Cara, o Marcelo, ele é uma nulidade na cabeça, olha lá. Ele é muito baixo. O Marcelo tentou chegar, não conseguiu. Quase que o Borussia abre o placar. Estamos chegando em 70, vamos substituir logo de uma vez. Sem enrolar muito, jogando Borussia Park aqui. Vamos tirar o Martial, botar o Rashford, coisa que eu fiz no último jogo. E quem mais, cara? Vamos botar o Depay. Ah, eu não sei se eu tiro o Pogba, não acho uma boa. Vamos botar o Depay no lugar do Matuidi. Vamos com tudo pra cima, né, cara? Não sei se eu tô fazendo certo. Vamos lá, vamos arriscar um pouquinho. 70 minutos, eu tô achando que dá pra ganhar. Tem que tirar o Matuidi arriscado, porque o Matuidi é um cara bom na nossa defesa ali, né? Olha lá, gol. Tomamos gol. Não, agora não foi errado na substituição, não. Não foi errado. Vamos botar o time até mais pra frente aqui. Ultra ofensivo. Não foi errado na substituição, porque agora a gente tomou o gol e a gente vai precisar ir pra cima. Vamos lá. Passar lá do outro lado. Agora o gol. Agora o gol. Ah, muito alto. Ah, cara. Que perigo. A gente tá chegando muito, cara. 89. Agora é só um milagre pra nos ajudar aqui. Quanto tempo o juiz vai dar de acréscimo? Não, cara. Putz, velho. Cara, que isso, cara. Estreamos a Champions com derrota, cara. Pô, pode isso, Arnaldo. Que isso. Cara, a gente perde invisibilidade aqui no modo carreira. Pro time do Borussia Mönchengladbach. Que droga, cara. Pô, eu não queria ter perdido esse jogo. Infelizmente, a gente sofreu a primeira derrota, mas bola pra frente. A gente ainda tem mais 5 partidas aqui no na fase de grupos da Champions League. Antes de definir se a gente vai passar ou cair fora. Mas de qualquer maneira, muito obrigado a todos vocês que nos assistiram. De novo, fiquem bem e até a próxima.